E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera, tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Porque hoje, olha aqui galera, tá só eu e a XJ. Mas na verdade, ainda não. O que acontece é o seguinte, eu vendi a MT-09 e eu vou explicar pra vocês o que que aconteceu com ela nesse vídeo. O meu último vídeo com a MT-09. Galera, a MT-09, ela tá aqui dentro de casa, guardadinha ali na sala. Eu já dei um rolê com ela e esse vídeo é o último rolê com a MT-09. Eu vou falar pra vocês aí o que que aconteceu com a moto, o que que foi que eu fiz. Afinal, eu prometi pra vocês que em 7 milhões de inscritos a gente ia tá trocando de moto e eu tô aqui pra cumprir essa promessa. Então, meu amigo, vamos dar um último rolê com a MT-09, porque logo logo a moto nova tá aqui no canal e o negócio vai tá pancada. É sério, vai estar muito pancada. Lembrando aí, ó, pra você que não tem essa blusa aqui ou a camiseta do canal, vai no meu site que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição. Corre lá, garante a sua camiseta ou a sua blusa que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil. Beleza? Bom, e lembrando aí, pra você que não foi inscrito, se inscreve aqui porque todo dia tem vídeo novo, 11 horas da manhã e 5 horas da tarde. Bom, agora, meu amigo, quer saber? Vamos pegar a motoca ali, vamos acelerar e vamos conversar sobre a venda da MT-09. Vamos que vamos. E bom, o negócio é o seguinte, rapaziada. A MT-09 foi vendida. Foi vendida, moleque. Aleluia, irmão. Aleluia. Deu trabalho pra vender a MT, galera. Deu trabalho pra vender a MT. Mas eu ainda tô com ela. Por quê? Porque o negócio é o seguinte. O comprador comprou a moto num consórcio, tá ligado? E o consórcio leva aí uma semana, uns 5 dias úteis aí pra fazer o pagamento pra mim. E nesse tempo daí eu vou poder comprar a nova moto do canal, a moto de 7 milhões de inscritos. Já passamos aí dos 7 milhões e 200, mas igual eu falei, fé no pai que a moto nova sai. A MT, galera, tem que dar um rolê com ela, mano, porque provavelmente amanhã eu já entrego ela, tá ligado? Ou então melhor eu nem ficar andando muito com a moto, se caso ela ficar comigo, porque pode acontecer alguma coisa e nessa hora não pode acontecer nada, né? Eu nunca caí com a moto, nunca caí com ela e não pode ser agora que ela já tá vendida que a gente cai com a braba, né, mano? Mas com certeza o novo dono dessa moto aqui vai ficar muito feliz. Por mim, eu nem vendia. Eu vou falar a minha verdade pra vocês. Eu gostei muito dessa moto. Eu gostei muito dessa moto, tá ligado? A ausência que vocês vê no vídeo aí da XJ, que a XJ aparece menos nos vídeos, porque, mano, eu peguei a MT tem tipo 2 meses, tá ligado? E eu tô empolgado com a moto ainda. A moto é muito louca, mano. Muito louca mesmo, entendeu? Mano, cansa zica. Mas nós não mandando o XJ não, galera. Tem um pessoal que briga comigo, gente, não fiquem bravo. Eu jamais vou abandonar a XJ, vocês estão ligados que jamais vou abandonar a XJ. Oi, MT-09. Nossa senhora. Essa moto aqui, tipo, ela tem um problema que o negócio, tipo, puxa tanto na hora que você acelera que às vezes ela empina e seu ombro vem reto. Você não consegue voltar a mão da aceleradora, assim, de tão pancada que o bagulho sobe. O último rolê com a MT. Ai, papai. Ai. E a bichinha tá braba, né? É uma piada. Isso, cacete. Ó, olha o ronco desse negócio. Meu Deus, parece um leão. Mas eu quero ver da moto nova, hein, mano. Vai ser 1000 cilindradas. Já vou dar só esse toque. A moto nova é 1000 cilindradas. Eu ainda não tô com ela, mas já tá no jeito. Tá no olho já. Tá na mira, tá ligado? Tá na mira do xijoteiro. Moto nova pro canal, galera. Tá na mira do xijoteiro o negócio. Vou dar uma esticadinha aqui, porque eu tô precisando. Mano, último dia com a moto, a gente tem que curtir o negócio. Tá um trânsito aqui que geralmente não tem, né? Meio estranho, tá ligado? Mas, né? Vamos que vamos. Ó, movimentadinha aqui. Vou dar uma viradinha ali naquela rua. Ó, o Audi A3. Esse é top, hein? Quem lembra do Audi A3 que eu aluguei aquela vez? O Audi A3 zica. Mas vamos dar uma esticadinha aqui. Dar uma esticadinha no negócio. Porque o negócio aqui vai fumegar, fi. O negócio aqui vai estralar. Ó, já saiu empinando. Ixi, tem muito movimento, hein?
Muito movimento, eu acho. Muito movimento. Corredorzinho aqui, vamos no corredor. Aí, aí. Vixe, Maria. Negócio decola, filho. Se deixar, decola. Se deixar, decola. Só vamos. Vamos virar aqui? Porque senão, igual eu falei, se deixar, decola, né, mano? Ou então vamos um pouquinho. Não, vamos virar aqui. Um pouquinho, não. Senão não vai muito longe. Não pode muito longe, porque já tá no primeiro, no último rolê, né, mano? No último rolê, primeiro rolê. Oh, meu Deus do céu. Tô falando aqui. Ai, ai. Negócio bruto, velho. Bruto, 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 bruto essa moto. Curti demais, tá ligado? Ela faz aí a média de uns 10 km por litro. É, tipo, muito levinha. Pra andar na cidade, mano, é excelente, tá ligado? É excelente pra andar na cidade, porque, tipo, ela tem um torque bom, tá ligado? Ela é confortávelzíssima em lugares assim que tem buraqueira, esses negócios, tá ligado? É muito zica, mano, essa MT-09. Vamos ver aqui, tá vindo gente? Vou pegar a BR de novo, não. Vou descer aqui só um pouquinho. Então, igual eu falei, ela faz uns 10 km por litro aí. É bem leve, mano. Bem leve mesmo, tá ligado? Vocês podem ver aqui nos meus vídeos. Você acelera ela tem costume de empinar, tá ligado? Mas não é porque eu tô chamando ela pra empinar. Ela empina no acelerador. Só que se acelerar, ela empina, tá ligado? E nem aqui, ó. Tô aqui no neutra. Dá uma aceleradinha. Vou colocar aqui, ó, numa primeirinha. Vocês vão ver, ó. Ó, minha mão, ó. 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 Tá ligado? É muito absurdo o jeito que ela puxa. O jeito que ela puxa, mano, não tem igual, tá ligado? É absurdo o negócio, o jeito que ela puxa. Ela puxa, tipo assim, demais, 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 demais. Dá um rolê aqui, ó. Se eu subir, tem uma subidinha aqui, vocês vão ver do que eu tô falando. Vocês vão ver que bagulho louco. Ó, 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 o carro tá dando certo. Vamos tomar cuidado, né? Tomar cuidado no trânsito aí também, né, rapaziada? E ó, toma assim, ó. Olha isso aqui, mano. Ó, ó, chegou a patinar na faixa, tio. Chegou a patinar na faixa. Ó. Nem dá pra tá, acelerar muito aqui. Dá medo de virar pra trás. Dá medo de virar pra trás, é sério. Puxa demais, demais, demais. Deixa eu voltar por aqui, né, mano? Voltar por aqui no rolê aqui. Estamos aqui na Zona Oeste. Um salve, rapaziada, da Zona Oeste. Tamo junto. E tem que pular pro outro lado ali pra voltar, mano. Tem uma ruazinha que desce aqui, ó. Aqui mesmo. Tóquio, quebrada monstro. Um salve, rapaziada, do Tóquio. Tá que é drift, né? Viu aquele filme? Vixe, Mari, agora tem que descer a ladeira de novo ali, parça. Vou mostrar pra vocês, ó, aceleradinha. Viu? Só no toque. No toque do negócio, o negócio levanta, mano. Levanta voo, motoca. Ó, vai. Dá outra esticada ali em cima, ali na ali onde que a gente tentou dar uma esticadinha, tinha muito trânsito. Sentido o outro lado que a gente tava indo. Então vamos. Ó, só no acelerador. Só no acceleration o negócio levanta. Só no aceleradorzinho aqui, né? Tô perdendo aqui no negócio aqui. Daqui a pouco. Dá uma esticadinha. Ó. Vocês viu? Mano, último rolê, velho. Não acredito que a bichinha vai embora, velho. Eu gostei tanto dessa moto. Mano, eu fiquei apaixonado nessa moto, é sério. É a moto mais louca que eu já andei, mano. Tipo, mais absurda. Já andei na BMW, né, na S1000, mas eu não. Como não era minha, não tinha como a gente sentir o toque. Aqui eu meto louco, tá ligado? Vou andando do meu jeito, a moto é minha, entendeu? Era minha, né? Ainda não saio de casa. Então, vou ficar andando acho que uns dois tanques ainda essa noite, né? Porque provavelmente não vai acabar sendo o último rolê, eu vou ficar na vontade, vou andar mais, né? Vou acabar andando mais. Aí, aí, aí. Aqui no toquezinho de leves. No toquezinho de leves, né, rapaziada? Só vai. Pro trânsito de novo. Cuidado, então tem um radarzinho novo por aqui. Que eu não sei onde que é. Tenho que dar uma olhada.
Senão nós vai passar no radar station chutado. Eu sou Chicalê, já avistei o radar no grau, rapaziada. É 60 aqui ou 50? Pô, vai pro 50. Vou dar uma reduzidinha, né? Nossa, fui pra 30 por hora. Não faça isso, velho. Vai ser chato pra caramba. Sai, vai. Acelera o negócio em pena, tio. Acelerar a motoca te deixa pra trás. Ela deixa pra trás mesmo. Nossa, eu me perdi nervosamente ali, né, mano? Entrei na quebrada ali, deu um rolê, quando fui ver, eu falei, por onde que eu vim? Oxe! Ó! No corredor o bagulho chama, eu só acelerei. Só acelerei. Você acha que vai dar saudade dessa moto? Sim ou claro? Comenta aí embaixo, vocês vão ficar com saudade da MT-09, rapaziada. Eu quero que vocês comentem, deixem um comentário de vocês, que é muito importante, que eu vou estar de olho aí, beleza? Vamos pegar, vamos passar aqui, ó, por aqui, ó, tem um viaduto ali. E ali mesmo nós já viramos em outra esticada. Aí nós vamos dar uma esticadinha, só que vai estar muito trânsito ainda. Vai estar muito trânsito, vai dar pra... Ui! Não vai dar pra passar dos 200, eu acho não. Dos 200 não dá pra passar, eu acho não. Tá muito movimentadinho. Ai, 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 papai. Papi, papi. Papi chulo. Não vai dar pra pegar 200, não. Vixe, mas não dá mesmo. Entre passar num vão desse aqui, rapaz. Correndo, perigoso, hein. Ó, o cara meio que virando. Esses horários de pico, rapaziada, não vira ficar acelerando pesadão assim, sabe? Tô acelerando pra sentir a moto aqui. Eu tô de olho todo mundo, tá ligado? O freio da moto é excelente, né? Tá aqui tipo 110, tá ligado? Na freira vai pra 60 aqui dando risada. Vai pra 60 rápido demais. É isso? É doido, cachorro. Ih, morreu aqui no trânsito, hein? Morreu o trânsito. Loucura, filho. MTzão está indo embora, está nos deixando. É, motor. Bom, o negócio é o seguinte, vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, já sabe, carimbo o dedo do like aí, que é muito importante você tá deixando like no vídeo. E se você não for inscrito ainda, se inscreve aqui, porque logo logo a nossa nova moto tá chegando, hein? Beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu, fui!